E o gato aquariano é aquele gato do contra. Por mais que ele tenha um monte de camas espalhadas pela casa, ele prefere dormir nos lugares mais peculiares e até mesmo perigosos. Ele é diferente dos demais. Já o gato de peixes é aquele que vive no mundo da lua. Ele tá sempre tropeçando e é um pouquinho mais atrasado que os irmãos. E geralmente é o mais fofo de todos os filhotes.